dias navegando, chegamos em Papua Nova Guiné. Olha só o paraíso. Mais um paraíso aqui pra gente aproveitar aqui na escritoria. Primeiro parada, supermercado. Água de coco fresquinha, olha só. No mercado de Alotau. A formiga tá comprando todas as frutas exóticas que tem. Ela acabou de comprar goiaba. O que você tá comprando agora? Maracujá. Carambola. Uma, dois, três. Nossa, é a primeira vez que eu me sinto turista em algum lugar. Não tem nenhuma outra pessoa estrangeira, só nós.